Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. Nesse videozinho aqui eu vou mostrar para vocês novidades sobre o rework visual da Lux. Se puder deixar um like e se inscrever no canal, eu agradeço bastante. É o seu like, engajamento e principalmente a inscrição que me ajudam a continuar trazendo as novidades do LoL no YouTube. Então se inscreve mesmo. Como vocês já devem saber, a Riot vai lançar uma nova skin da Lux no evento do Soul Fighters. No vídeo que está na descrição, aparentemente o YouTube mudou onde os cards ficam. Eu mostrei que a comunidade não estava gostando da skin e muitos pediram por um rework visual na campeã. No final da história, essas foram as mudanças na skin. Eles vão adicionar mais efeitos visuais na partícula da Ultimate e as penas agora elas vão se encaixar melhor com as asas. Ajustou a saturação do modelo para ficar mais próximo ao da skin e combinar melhor com o tom de efeito visual. Os efeitos de chama foram ajustados barra diminuídos no cajado e eles corrigiram um bug no recall que o robô de treinamento demorava demais. E também tivemos uma coisa bem interessante, é que a Rioter Tiliban afirmou lá no Reddit que nós escutamos vocês sobre o desejo por um rework visual e a Lux em temas de fantasia, tipo fadinha, digamos assim. Não posso prometer, isso não depende 100% de mim, mas eu escuto todos vocês. A declaração da Rioter não garante um novo rework visual na Lux. Entretanto, fica claro que a Riot sabe que a comunidade deseja muito essa atualização visual de melhoria na campeã. Se você contar que no passado a Riot afirmou que os critérios para escolha de novos reworks visuais são campeão altamente popular, não tem problemas de gameplay, tem uma grande quantidade de skins, me parece que a Lux é uma das principais, se não for a favorita para ganhar o primeiro rework visual de 2025, após os já confirmados Jax, Lee Sin e Teemo. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo qual é a sua opinião. Você acha que a Riot deveria priorizar a Lux, já que ela é tão popular e por isso ela merecia o próximo rework visual? E se gostou do vídeo, clica no curtir e se inscreve. Vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!